Salve, galerinha, beleza? Estamos aqui na NC Shadow. E, galera, é começo de mês, a gente tá ganhando as recompensas do mês. E essa aqui é a recompensa da NC, né? A gente pegou 1.500 pontos, né? Só fechei 1.500 pontos na liga, né? Os pontos da liga. No Battle Royale a gente conseguiu, fiquei entre os 10, tá? Da BC, então ganhei muito ponto aqui, ó. 450 gin cristais, que é referente ao... a recompensa da BC. E aqui é do gin de Poison, tá? Ganhei, não deu tempo de pegar os 900 pontos, mas tudo bem, tudo certo. Vamos colher tudo aqui. E beleza, já conseguimos 1.100 de cristais, que já ajuda bastante a gente aqui. Não veio até inbox 4, infelizmente. Vamos pegar mais um pouco aqui de energia, que hoje a gente vai precisar, galera. Eu vou fazer o seguinte, né? Aqui eu tenho mais um update aqui da Giratina. Bom, galera, a Giratina tá muito perto aí pra 7 estrelas aí. Então eu tô pensando no que eu faço. Tem bastante Love Coins ali, então 100 praticamente. Então eu tô pensando aí o que eu faço. Talvez eu gaste tudo em fóssil pra upar, né? Mas eu não sei se eu upo ela ou se eu upo já o Venossauro aqui pra 6 estrelas, que o Venossauro eu já consigo upar pra 6 estrelas, né? Porque eu tenho fóssil guardado, mas tô pensando aqui muito ainda, porque eu tô pensando em usar esse fóssil na Giratina, né? Porque ele tá um pouco mais longe ainda, que o Venossauro aqui tá praticamente ali, 50 ali, praticamente pra upar pra 6. É bastante, mas não é tanto, né? A Giratina ainda falta muito aqui, falta mais de 100, quase 173 fóssil ainda pra conseguir. Então, falta bastante, então eu tô pensando em adiantar ela aqui, ao invés do Veno, né? Porque aí eu já finalizo ela também, né? Já fica 7 estrelas. E depois é só dar break. E eu com foco em upar aqui os outros, né? Tem o Fortress também, aqui tá quase na metade aqui, ó. 97, 96. Vai praticamente metade pra 6 estrelas também. Fortress vai logo menos, já vai estar 6 estrelas. E os outros, né? Deixa eu só pegar um de cada aqui. Vou pegar aqui mais um, ó, 82 também, ó, tá quase pra 2 estrelas aí também. E aqui também desse fada, ó, quase 3 estrelas esse aqui, 188, 185. Mas, galera, é o seguinte, também interessante ela 7 estrelas porque eu consigo upar o outro Giratina, né, porque a pinball de fantasma fica livre, né, a de água já tá livre, então posso utilizar aqui pra upar ela, mas assim, eu ainda tô focado aqui na de fantasma, então preciso liberar ela da Giratina. Bom, nosso pangouro, galera, tá assim. Consegui deixar 6 estrelas laranja 3, né? Falta ainda 60 pinballs. Ele tá próximo aí pra gente upar. Eu vou até upar aqui e pegar mais um pouco aqui de pinball aqui. Tranquilo. Beleza. Agora, galera, eu vou dar break nele. Eu vou focar tudo no break aqui, tudo nele aqui. Que ele praticamente é o meu foco principal aqui agora. Então deixa eu primeiro deixar aqui, tá 37. Vou deixar aqui pelo menos 50. Bom, galera, tá muito pouco, muito próximo aí pra gente upar ele. Pra 6 estrelas, pra 7 estrelas, na verdade. E pro Mega. Tá muito próximo, tá chegando aí. Então eu vou ver o que eu vou fazer. Mas tudo certo. Deixa eu terminar aqui, pelo menos 50, beleza? Agora é isso. Bom, aqui eu tô upando os breaks de pouquinho em pouquinho, né? 25 e 25, né? Na verdade só tem esses 3 breaks aqui pra poder upar. Os outros 3 já estão upados. Então já foi 50% do trabalho aí pra upar o break dele. E depois vai ficar faltando só mesmo as pinballs, né? Que ainda tô pensando aqui o que eu vou fazer também. Tô vendo se valia a pena mais um update. Beleza, beleza. E beleza. Bom, deu aqui 46. E beleza, aqui deu 45. Ah, dá pra pegar aqui mais uma. E 150. Será que dá? Vou gastar tudo aqui. Gasta tudo mesmo. Pô, beleza, deu. Já tá só 50 aí pra gente conseguir finalizar ele aí. Ainda bem, falta pouquinho aí pra gente finalizar. Beleza. Então, tranquilo, deixa eu dar mais um break aqui. Isso, isso. Beleza, 50. 50, agora a gente vai upar mais um pouco. Beleza. Então é isso, tá 50, 50. Aqui já tá upado, como eu falei. Então a gente tá muito próximo aí pra fazer o Mega Panguru, galera. Esse pangurão vai ser muito top pra gente usar. É claro que... ó, 31 de HP, 31 de F, na falta ataque. Tá totalmente zerado aqui o ataque dele. Vou ter que arrumar esse ataque aqui. E trocar a natureza dele também, então tem muita coisa pra fazer ainda pra ele aqui. Eu tenho já duas wishes aqui pra guardadas. Então dá pra pôr nele, né? E depois a gente ir pegando os Pokémon aqui.
referente. Mas também vou precisar de cristais, né? Pra poder ficar dando reset. Senão vai quebrar minhas pernas. Se eu não tiver cristais suficiente pra dar reset. Então ele ainda falta uma pancadinha aqui ainda pra fazer. Beleza. Bom, deixa eu só ver como que tá aqui. Tá tudo certo. E aqui. Beleza. Então é isso aí, galerinha. Deixa eu só ver se não tem mais nada. Eu acho que hoje tem evento de aqui em dobro. Depois eu vou fazer aqui também. E ABC. Bom, aqui já tem uns carinhas aqui. Beleza, vou fazer uma ABC pra vocês aqui pra finalizar. Finalizar o vídeo da NC. Né, então tipo assim, galera, valeu muito a pena. A gente tá upando aos poucos. O time tá ficando muito forte. O Marcel já tá muito bem. Agora a gente tá upando a Giratina pra ela ficar top também. Depois o Venossauro. E aí a gente vai ter o Panguru também pra brincar. E vai ser top, galera. Vai ser muito bom. A gente vai conseguir deixar muito top tudo. Beleza. É isso aí. Beleza, galera. Deu certo aqui. Então é isso aí. Valeu. E falou, galerinha. Eu vou mostrar pra vocês aqui as recompensas do mês. Então, 600, 1.500 pontos da liga. Tá tranquilo. E Gold também. Fez muito poucos pontos também. Não fiz muito aqui. Fiz só o básico dos básicos. Mas tá tudo bem. Vamos ver se tem alguma coisa aqui. Evento de Love Coin, eu tenho 180 Love, ainda não peguei. Tô esperando vir algum Pokémon interessante, né? É tipo esse Kyogre. Mas não tem como pegar ele aqui ainda. Mas o Kyogre é interessantíssimo. O restante tudo tranquilo. Nada de interessante. E a box 4 aqui, ó. Boa. Mas, beleza. Então é isso. Deixa eu só ver se tem algumas coisas que dá pra gente fazer aqui. Opando. Ó, tem um 19 aqui. Na roxa. 4 na verde. Ó, tem um 4. Dá pra me testar mais aqui, peraí. Deixa eu pegar azul, que eu tenho pouca dessa speed aqui. Fazer com vocês aqui. Um update. Então, beleza. Beleza. Tranquilo. Foi. Beleza, galera, finalizou aqui. Ganhamos um ali. Ah, dá pra testar até o último aqui, galera. Vamos fazer. Vamos gastar aqui. Vamos finalizar aqui. Pronto, galerinha. É isso aí. Não veio. Infelizmente não veio. Mas tudo bem. Vamos ver aqui o que a gente ganhou aqui. Bom, tem bastante coisa pra abrir aqui, galera, de caixa. Vou abrir aqui com vocês, já que eu já tô aqui, né? Então, mas eu já tenho muito coin aqui. Quantos coin eu tenho? 500. Bom, não vamos abrir essas 900 e poucas caixas, hein? Vamos ver quantos que vem aqui. 88, 83 de coisa. Tem bastante. Vamos ver quantas carteiras vem. 235 na carteira. Fóssil eu vou deixar. Que é Fossil Select, né? Vai que vem uma mega boa. Eu já tô com 280, hein? Fossil Select, hein? Pegar 400 já pra pôr uma estrela já. 200 da coisa, Lererai. Ah, tem aqui, ó. Ixi, de 755 eu tenho. Ixi, eu tenho muito trabalho. Deixa eu. Tá tudo 99 aqui. Deixa eu fazer uma senha aqui. Vamos ver quantos que a gente pega aqui. É claro que tô com 111, é capaz de vir. Quantos trabalha? 61. Quantos trabalha? 42, já foi 100. Já era do trabalho. Vai lotar a caixinha agora. Ó, nem aparece mais pra mim. Aqui, ó. Tudo aqui. É muito trabalho, cara.
Tem que capturar uns pokémons aqui pra ver se acaba. Beleza, vamos ver aqui a Epic Chest. Vamos ver que pokémon vai vir aqui. Legal, aqui a Forte já até tem, né? Uma Plissey também, tem duas. Até pra pensar aqui, uns Gengar, ó. O Gengar não tem nenhum, ó. Vamos ver se a gente acha que a gente ganha Gengar, galera. Com 19. Vamos torcer, deixa eu ver aqui quanto que eu tenho aqui, ó. 70, dá espaço pra mais 10 pokémons. E vamos abrir aqui, vamos ver quem sabe vem um Gengar aí, galera. Quem sabe um Gengar. Oxi, pera aí. Isso aqui, ó. Epic Chest. Beleza, então. Vamos abrir aqui. Beleza. Vamos ver aqui também. Olha, aqui tem coin também. Isso, tá 2.000. Tem muita coisa aqui. Tá acumulando, deve ter um monte de coisa. Beleza. Select. Beleza. Tá. Vamos ver o que a gente vende de bom aqui também. Vamos ver se tem aqui. Beleza. Bom, aqui eu já vou deixar pra 10. Nem vou abrir aqui ainda. Vou deixar mais um tempinho aí. Beleza, vamos ver se veio o Gengar. Quem sabe? Vamos ver aí. Ah, tem um Hunter aqui. Hunter, dá pra evoluir pra Gengar? Olha, olha. Dá pra evoluir, galera. Nem lembrava que eu tinha um Hunter. Já é ruim, né? Trocar pra time, né? Pelo menos. Jolly é ruim demais. Vamos ver aqui. Umas Pissey também, ó. Pissey e Jolly. Vamos ver. Ó quem veio. Acho que veio esses aqui, ó. Ó. Adamante, ó. Ânforas. Ânforas Adamante. Aí sim. Ânforas Adamante. Deixa eu ver o que mais que veio. Caramba. Vou mostrar rapidão pra vocês aqui. Gyarados Rest. Mid. Legal. Mais esse ataque, menos defesa. Calme. Menos ataque, legal, ele usa. Não, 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 cancela, depois eu vejo. Plissey, Hard, né? Legal. Toketic. Tem bastante Pokémon aqui, legal. Deixa eu ver se veio algum aqui. Ó, veio Fortress. Veio Fortress. Dois Flareon. E dois Flareon ainda. Fortress e dois Flareon, hein? Ixi. Na hora. Não, deixa eu dar um update aqui na guild, né? Também, né? Nem pra ajudar eles aqui também. Vou pegar esses Ursaring aqui. Pior que às vezes eu vou usar pra trocar natureza ainda. Mó dó de gastar. Tem que trocar a natureza de alguns aqui. E aí se você gasta, às vezes você vai precisar em lasca. É melhor nem usar, galera. Então é isso aí, só vim mostrar pra vocês isso aí. Deixa eu ver um negócio aqui. Deixa eu só ver uma coisa. Toquei aqui, deixa eu dar um update aqui nele. Pronto. A mão dele tá boa. Nossa, quase 4 mil de defesa, velho. Imagina. Isso que é level roxo, mas não vai adiantar não, que é pouquinho. Será que eu faço uma vermelha hoje, galera? Pra mostrar pra vocês? Vou fazer. Só tirar uma. Isso aqui pode ser útil. Deixa eu só ver o negócio. Ah, acho que não tem nenhuma não, pode ser. Vou tirar só essa aqui e essa aqui. E eu peço essas duas aqui. Essa aqui. Beleza. Bora. Veio uma. Acho que é mais ataque, menos esse ataque. É a pior runa que veio. Cadê? Nossa, galera, é mesmo. Olha, se viesse em outro lugar ia ser top. Essa aqui que veio, ó. Esse ataque, menos ataque. Você é louco. Pior nature. Pior runa que pode existir é essa aqui. Bom. Dá pra pensar depois fazer uma. Olha, mais uma, eu faço uma diamante, hein, galera. Fazer uma diamantinha. Dá até pra usar essa aqui, porque basicamente eu não uso essa aqui. Speed e SDF, eu não uso. Olha lá. O speed dele nem é tão alto. Se eu perder isso aqui, deixa eu ver quanto que eu perco ali. É, mas eu uso mais esse ataque e defesa também. Nem sei se vale a pena ficar com aquela runa. Então pensa mais tentar mais dar uma diamante aqui. Vou fazer, mano. Quero bater o louco aqui. Pera aí, deixa eu só ver um negócio aqui. Essa é Speed e SDF. Esse também, né? É, aqui também ia ser interessante, deixa eu pensar aqui. É um combo, né? É um combo. Se eu upar também aqui, ó. Pra pensar, né, galera? Ó. Se eu upar isso aqui também, Speed SDF, ele ia tancar na SDF também. Ó, ia ter esse ataque e defesa. E Speed SDF também bem upados. Ia ter um equilíbrio ali. Troca uma natureza ali pra uma modeste. Também ia ser legal. E ele ia tancar na SDF. Que na verdade ele ia tancar tudo, tanto def, tanto esse def. Bom, galera, eu vou manter essa runa aqui só por causa disso. Vou manter essa runa aqui.
Mas beleza. É, tudo tranquilo, é isso aí que eu queria mostrar pra vocês. Falei até demais. Então, valeu e falou, galerinha. Tá aqui. Ó, Top Global Guild FBR. Aí sim, galerinha. Essa aí é a guild monstra. Ó. Aí sim, galera. Muito bom. Bom, galerinha, vamos ver, a gente tá com as recompensas, né, no dia a dia, e nossa vez, galera, a gente conseguiu o rank, né, vocês assistiram no último vídeo, que eu vou postar aí pra vocês, a gente conseguiu os 4 mil pontos, então realmente ajudou muito, muita gente, conseguimos no Star Trainer, então aqui, ó, muito ponto, 18 mil medal, 1.500 cristais, mais coin, mais essa runa que é boa pra upar, a gente conseguiu daily também, que é R3 Guild Box, mais um pouco, mais coin e mais medal. A gente conseguiu na BC também, não ficamos em décimo, entre os 10, mas conseguimos aí o 15º, se não me engano. Mas também é bom também, conseguir 15k aqui de vouchers pra gente tentar pegar a nossa querida Dragon Tail que a gente quer tanto. E é isso aí, então vou pegar tudo aqui, tô com 5 mil cristais, nossa, 1.900 cristais, é muito cristal quando você pega 4k de pontos. Então, ó, me ajudou demais eu fazer a liga, é claro que dá trabalho, né, fazer chegar aos 4 mil pontos, deu muito trabalho. Mas ajudou bastante a gente. Bom, tô com 16 só de coin, então... Não vou conseguir pegar ainda runa vermelha, mas quem sabe na próxima a gente consegue. Bom, aqui eu vou voltar com o time principal. Deixa eu tirar aqui o sol, coisa, vou colocar o time principal aqui. Grondon e Kyogre. Nossa, tem que voltar as runas, tudo deles aqui, tá tudo sem runa. Tá. Vou pegar aqui do Arceus. A gente tá upando ele aqui, galera. Vamos ver se a gente consegue... colocar ele 7 estrelas o mais rápido possível, né? Mas tá muito bom o Arceus aqui. Só preciso trocar a natureza dele, lógico, mas ele tá muito bom. Beleza, aqui tá bom, bem upado. Deixa eu finalizar uma coisa que eu quero muito finalizar, galera. Senão eu vou gastar toda a energia aqui e não finalizo. Deixa eu colocar aqui. 1, 2 e 3. Beleza, 200. 200. 186, deixa eu pôr aqui. Vamos ver se a gente põe. Beleza. Oxe, até foi mais. 200, 200. Só tá pouquinho. Tô terminando aqui. Vamos finalizar aqui também. Beleza. 94, 95, 96, 7, 9. Beleza, 200, pronto. Pronto, galerinha, aqui a gente vai conseguir pôr o Kyogre Deck 2, né, ele tá sem runa, mas daqui a pouco eu ponho a runa dele. Deixa eu, agora sim eu posso gastar no restante, aqui no Fortress. Fortress também vai demorar um pouquinho pra pegar 5 estrelas, mas quando pegar vai ser muito bom. Deixa eu ver o que tem mais aqui pra upar. Segundo Rayquaza. Aqui no dragão, né. O que mais aqui que tem? Jirachi. Beleza. Bom. Tô upando aqui, galera. Ainda não sei quando que eu vou dar os updates neles aqui, mas tô pegando aqui só pra deixar no esquema, né? Na verdade, eu nem tô upando eles aqui. Não. Nem sei se eu vou gastar aqui. Beleza. Aqui já peguei o que é o suficiente. O restante dos breaks eu vou finalizar também. Eu já vou para ele aqui. Com vocês, o break. Vamos pegar o break aqui do Kyogre. Beleza. Preciso colocar o Kyogre no máximo do break aqui pra gente. Pra ele tá muito bem upado. Pronto. Muito bem. Né? Aqui já tá bem. Tá zerado praticamente, quase zerado, só tem 35 ali. Mas vamos continuar aqui, pra gente conseguir colocar ele break 5. E depois o próximo a gente vai focar no Reg, pra pôr break 5 também, né? Porque eles são os meus mais bem upados, assim como que eu posso dizer. Tá, então acho que aqui é isso. Né, deixa eu mostrar pra vocês ali. No Jin de Water, quase que a gente pega o terceiro lugar, a gente ficou em quinto ainda. Ó, na verdade esse cara pegou o quarto lugar, terceiro 1.594. E eu com 1.579, nossa, muito pouco ali. Mas tá bom. Vamos fazer mais uma coisa aqui, Elite Four.
Deixa eu ver aqui. Não sei se eu tenho. Depois eu tenho que ver se eu tenho já pra fazer alguma vermelha, galera. Eu vou olhar ali se eu tenho. Se eu tiver, eu continuo com a Elite. Se eu não tiver, aí eu deixo. Eu faço no off aqui. Deixa eu ver aqui. Nossa, faz tempo que eu não uso o Palkia, mas não preciso. Queria tanto usar o Palkia na liga. Olha, eu quero conseguir. Mas o meu Palkia é tão bom, cara. Tá perfeito aqui, mano. Perfeito de speed, 81 tudo. Olha, só tirei a speed dele pra upar outro Pokémon ali. Mas até recuperei um pouquinho a speed dele. Mas ele tá próximo aqui, ó. Já dá pra pôr quase 6 estrelas já, ó, galera. Depois pegar os de água aqui, só pra 6 estrelas já era. Mas eu tô upando o Arceus, né? Provavelmente eu vou finalizar o Arceus 7 estrelas. E depois eu upo o Palkia. Né? Beleza, deixa eu entrar aqui em qualquer um aqui. Entrar nesse mil aqui. Deixa eu ver se dá pra fazer alguma coisa aqui. Não dá. Ainda tem muita coisa aqui ainda pra upar. Infelizmente eu não vou conseguir. Beleza. Beleza, galera. Então deixa eu só ver um território aqui que a gente pode pegar de recompensa, né? Vamos ver o que dá pra pegar aqui pra gente testar alguma coisa aqui. Quem sabe vem Dragon Tail hoje, galera. Quem sabe é o dia da Dragon Tail. Beleza. Deixa eu ver aqui, eu já peguei, não. Não. Só pra não me repetir. 1500, não. Rock Mesh, não. Peter Pence, não. Acho que é isso. O que a gente tá fazendo? Quantas que dá pra fazer? Acho que dá pra pegar mais uma, né? Deixa eu tentar pegar mais uma aí. Se eu faço pelo menos 3 aqui. 3 shorts aqui pra vocês. Aqui já tem até mais um, mas eu vou pegar aqui e vou pegar uma dessas. Tá, eu acho que deve dar. Vamos ver. Flash. Vou tentar aqui esse. Não, aqui eu vou testar, vou tentar roxo. Belmise Horizon. Vou tentar esse. Belmise Horizon. O Tune que eu não tô usando pra nada. O que dá pra usar? Sleep Talk. Ah, aqui já deu. Hidrocanion. Não uso pra nada Hidrocanion. Esse. Talvez o Corte X, cara. Aqui, ó. Tem esses dois aqui. Wake Up. Não é backup. Fox Punch. Não é backup. Ó, Eruption. Não sei se eu uso. Dá pra usar Fox Punch. Acho que também não tem ninguém com Fox Punch que eu queira usar. Corte X também. Então. Power Up. Nada a ver. Não veio nada de interessante. E é isso aí. Bom, galera, é isso que eu queria mostrar pra vocês. Por enquanto, nadíssima de interessante. Só o break do Kyogre novo aqui. Logo menos ele vai estar mais full ainda. Pra gente finalizar. E é isso, galera. É isso. Continua assistindo. Não esqueça de se inscrever no canal. Não esqueça de deixar um like aí. Pra gente, que ajuda bastante. Bastante a gente aí. Ok? Então é isso aí. Vou te finalizar isso aqui. Essa... finalizar aqui com ele. Bom, é isso. Vou fazer aqui uma... começar a BC já, né? Começar pelo menos os 40 pontos. Então é isso. Knock off. Cross grip. Opa. Nossa, envenenou de cara, hein? Beleza. Knock off. Beleza. Vou dar doen. Opa. Beleza. Jump off. Beleza. O Swagger, eu não sei se ele tem habilidade, esse cara aí. Gente, vamos top. Nossa. Ixi, levou. Ah, porque eu tô em poison. Que miserável. Ixi, eu tô em poison, velho. E aí? Se bateu? Sei lá. Beleza. É isso aí, galera. Valeu e falou, galerinha.